Como é que é, pessoal? Daqui é o Sil, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Pois é, desta vez, Ultimate Mágico, mais um episódio, o quinto desta série. Vamos seguir, como o Sil disse no último episódio, em que eu tentei ganhar o jogo para me qualificar para a terceira liga e não consegui. O jogo da decisão de subida ou descida de divisão. Desta vez está no episódio em que eu já garanti a subida à terceira divisão. E agora vamos lutar pelo título da terceira divisão, que nos dá mais uma teca de coins, amigos. Tipo, eu já garanti 7.200 coins. Se eu conseguir ganhar este jogo, vai-me dar 9.000 coins. É bom para o reforço da nossa equipa, como vocês têm visto. Tem sido algo lento. O Silas não tem jogado muito, FIFA tem jogado pouco. A probabilidade de ter sucesso é muito pouca, porque não tenho jogado nada, amigos. Tenho estado completamente agarrado a GTA. E completamente agarrado a CS, ok, amigos? Por isso, vamos ver o que é que dá. Pode até sair bem. Às vezes, sinto saudades também de jogar FIFA, porque FIFA é a base, é onde o Sils, sem dúvida alguma, passa mais horas a jogar no ano. Um FIFA completamente. O dinheiro que invisto no FIFA é completamente justo, porque eu faço muitas horas mesmo de FIFA, muitas horas. Compensa mesmo muito comprar um FIFA ano após ano, porque compensa mesmo, amigos. Como vocês podem ver, nova web, amigos, não sei, nota-se bastante diferença, acho eu. A qualidade é muito superior à outra webcam que eu tinha. A lentidão, esta aqui, a captação de movimentos, tudo, a imagem. Estou a olhar aqui para o lado porque estou-me a ver a mim, e é de facto uma grande diferença, um grande upgrade que eu trouxe para o canal. Espero que vocês gostem. Escrevam nos comentários se notam bem as diferenças ou não. Acho que bem épico este upgradezinho. Além de ter adquirido uma web nova, adquiri também um teclado, a Striker Pro da Ozone. Um teclado mecânico bem jeitoso. Vejam, metam no Google Striker Pro da Ozone e digam aqui também o que é que acham isto. Épico, épico, épico. Se calhar vou pôr uma fotozinha no Face, não sei se vou ou não. Amigos, isto foi o último jogo, o jogo em que eu joguei com esta equipa para tentar subir a divisão, consegui ganhar esse jogo, consegui fazer os pontos que é preciso. Agora vamos lutar com a equipa para o título. Vamos focar aqui um pouco mais no Ultimate Team. Temos Jackson Martinez com todas as suas capacidades. Vamos tirar aqui o Aboubakar. Vamos pôr aqui um contrato no Aboubakar. Anyway. Ok, em termos de 11, quem é que está cansado? Temos aqui o Martins Indy, está cansado. Não é um bom sinal. Ele é a defesa mais rápida que eu tenho, mas pronto. Vamos pôr o Maurício. O Marcano precisa de contratos. A gente arranja aqui um contrato daqueles de prata, mesmo à vacante. Oh yeah. Assim. Em termos de defesa, temos Alexandre, 99. E também temos. Ah, ok, já temos Danilo. Vamos jogar assim com esta defesa. Com o médio defensivo, se calhar Danilo Pereira. Temos William, temos Enzo Pérez. Temos Enzo Pérez de 95, está um pouco cansado. Ok, extremos, Quaresma, está um pouco cansado também. Vou pôr Carrilho. E Quintero, será? É, vou pôr Quintero. Vamos jogar assim com esta equipa, amigos. O que é que acham? Épica, não? Vamos jogar assim. A ver o que é que dá, amigos. Vocês não têm trazido updates. Como vos disse, não tenho jogado. Vocês viram o último Ultimate Magic, que é o 4. Vocês podem passar no canal e ver. Amigos, desde aí, vocês não jogou. Já foi alguma semana. 2 semanas para aí. Há 2 semanas, acho eu. Não tenho jogado. Ui, vermelho ali embaixo, amigos. Se calhar é melhor não jogar, não? É laranja, do vermelho vai para o laranja. Não vou arriscar num jogo com lag, o jogo do título, amigos. Vamos ver o que é que dá. Amigos, está quase a chegar a Páscoa. Haha, mesmo à vacância, o oponente foi-se embora. Vocês vai comer uma amêndoa, vocês façam o mesmo. Estamos quase nas férias da Páscoa, bem épico. Esta é a última semana de aulas. E por isso esforcem-se na escola, amigos, porque
semana de testes, provavelmente. Já passou, a semana de testes, normalmente acho que não é bem na última semana, é na penúltima. Mas esta semana, mesmo assim, ainda devem ter um ou outro teste. Por isso, deixem os vídeos para ver na Páscoa, tem muito tempo. Vocês têm muitos, muitos vídeos no canal do Silas, principalmente também. GTA, os assaltos, amigos. O Silas tem posto de vídeo após vídeo, live streams épicas. Vai sair também WWE. Será que ele vai jogar comigo ou não vai? Muda lá o equipamento. Isso. Bora. Mas como tu sabes. Será que o gajo vai nos dar uma grande seca, amigos? Não sei não. Parece que sim. Bom. Ele tem um rating de 81, chemistry de 100%. Benzema e Rodrigo são frente de ataque deles. Griezmann, Kroos, James Rodrigues, Varane, Pepe, Azpilicueta, defesa esquerda do Barcelona, guarda-redes também do Barcelona. Equipa que não é muito cara, mas deve ser das melhores, sendo com jogadores baratos, mas Benzema não deve ser assim tão barato quanto isso. Vamos ver, amigo, o que é que vocês conseguem fazer depois de tanto tempo sem jogar FIFA? Nem tenho jogado para o Clubs, nem tenho jogado para o Clubs. Eu tinha algumas saudades, tinha este jogo era o que eu queria trazer para o canal, este jogo, decidi gravá-lo mesmo. Eu pensava que estava aqui e brincava comigo, não pensava? Ai, era uma cueca. Uhum. Dessas muitas. Bora. Quintero. Ui, bola era para o Lima. Ai ai, brinca, brinca. Bem Danilo. Ah, pois mal no passe. Se calhar arrumei ali curva com o Benzema. Este Danilo é muito bom, amigos. Médio defensivo do Marítimo. Umas largas do Quintero ou vou ter que chutar contigo? Oh my god. Esquece isso. Carrilho, Martínez, Lima, lá espaço, ele fecha bem, ele está a fechar bem, Quintero, ai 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 ai, que era lindo, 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 oh my god, Griezmann, bem Danilo, Danilo que se fala, por um ano vai para o Real Madrid, muito provavelmente. O Real precisa de um defesa de direito, como deve ser, apesar do Azpilicueta não ser mal todo. Danilo é de outra dimensão, vamos ver também. Vamos ver o que é que dá. Esquece isso, está aqui o Maurício. Ora, olha. Ah, brinca. Ora. Vem Jackson. Ah, Carrilho, tinhas que fazer mais uma fintinha. Nossa, era árbitro. Já começa este árbitro da tranga. Da tranga. Oh my god. Jesus Christ. Um pontapé de canto, sério? Bora. Bem miúdo, gira. Ui, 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 ui. Bem, Gaetan. Gaetan ajudar defensivamente. Gaetan, que deve ser a carta mais cara que eu tenho. Ai, lancei isso ainda hoje, preferência. Isso, bem jogado. É como tu sabes.
Isso. Ui, que vem o Pepe. Já passei. Jackson! Ai, a baliza aberta, o Lima. Sério? Oh my god, que trabalho do Jackson. Maneira parva como o Lima finalizou. Lima que até tem estado a jogar bem, amigos. Eu tenho feito uns. O jogo, ele jogou bastante bem no último jogo. Como é que tu vais? Tu pensas que esse é quem? O Albicoelho? Está aqui o Carrilho, velhote. Não sei se disseram. Acho que eles não conhecem os jogadores da Liga Portuguesa. Acho que é uma vantagem jogar com esta Liga Portuguesa, que eles não conhecem a qualidade destes jogadores. E subestimam, por vezes. Então, passou debaixo das pernas, a sério? Ei, oh maluco, não vale a pena atropelar. Ora, está a passar bolas ao Rui Patrício, curto. Sai daqui. Isso. Olha, Jackson. Oh, estou a dar bolas a eles. Porquê? Posso saber? Enquanto continuas a passar bolas ao Rui Patrício, está-se bem. Olha, olha. Sai daqui. Põe na bola, só era árbitro. Ah, oh, meu Deus. Estes livros são tão perigosos. Ui. Bateu curto. Vai passar por todos. Chutar. Lixar. Bora, Sporting. Lima. Jackson. Quintero. Já passou por um. Bem jogado, Quintero. Quintero. Chutar. Defesa, Lima. Golo! Yes! Vai buscar! Jackson Martinez! Bora, Zé, este jogo vale uns coins bacanas, equipa. Vamos lá. Ficar como deve ser. Tive alguma sorte naquele remate, mas já era justo. Bom, aquela oportunidade do Lima, agora este defende e defende e volta a defender. God's sake. Curto. Lima, pumba, defendeu. Aqui. Depois a bola passou por baixo das pernas, guarda-redes, bate no poste e entra de maneira épica. É má bacanas. Ai, a sério que se embrulharam assim? Ai, este maluco, este Lima, está com uma zuga. Ah, melhor espaço. Ai, que vais buscar, vá dentro, vai. Vai. O Patrício já está a começar a aquecer, irmão. Nem tem sido mau guarda-redes o Patrício, mas. Nem tem sido mau guarda-redes. Olha, olha. Ah, sério? Ah, Silas, já sabias. Tu já sabias que ele ia fazer isso. Porquê que entraste no jogo dele? James Rodrigues a desequilibrar completamente. Muita qualidade. Aqui ainda tenta fazer o quarto carrinho. A defesa era impossível. É bem. 1-1. Parece-me que é justo. Se está 1-1 é porque é justo, né? Vamos ver. Eu tenho uma equipa boa. James, Rodrigues, Benzema, Kroos. São jogadores que ainda devem estar umas coinzitas, não sei. Não estou dentro do mercado. Ai, que eu ia festejar, Zé. Eu ia festejar. Que era um grande gol do Carrilho. Oh my god. Vem Danilo. Lima. Ai, senhor árbitro, não há faltas, né? Senhor árbitro, não há faltas. God sakeness. Intervalo. Tá mal? Não tá mal. Isso é pior, né, amigos? Vamos ver se ele começa com a segunda parte ou não.
fazer uma jogadinha, vou tentar fazer posse de bola, tentar ter a bola no meio campo dele, marcar outro golo e depois aguentar-me. Vamos ver se eu consigo sacar. Porque acho que era preciso mesmo a vitória, não era, amigo? Acho que era preciso mesmo a vitória para conseguir os pontos necessários para o título. Vamos ver. Mas eu tenho que estar a acompanhar o campeonato mesmo. Tenho visto. O Sporting já está a rodar do título, bem é certo. Mas o Benfica e o Porto têm estado numa luta interessante. O Porto tem-se aguentado bem, tem jogado muito bem. Fez um grande jogo para a Liga dos Campeões. Zé, eu estou a falar na vida real, claro. E o Benfica também, só tem uma competição com que se preocupar, que é o Campeonato Português. E tem apostado tudo e tem feito os seus jogos. Ainda agora ganhou ao Braga de forma meio que segura, vá. Alexandre. Gaita. Aí, Silvio, porquê que eu falho estes gols? É que eles não falham, meu. É que tu falhas estes gols, depois eles vão lá em cima uma vez, é limpinho. Brincas. Olha, quer ver? Olha, olha, nem ele sabe como. Bora. Isso. Vamos jogar. Mas estava a dizer, o Benfica tem-se preocupado só com o campeonato. Porque é mesmo só essa competição. E é a competição que lhe interessa mais, como é óbvio. Ser campeão. Um bom exemplo disso é o que terem o estádio cheio, provavelmente um de vocês, ou mais que um, que estão aqui a ver este vídeo, que foram ao Estádio da Luz. O Benfica está bem, está motivado. O jogo que pode decidir o título é o jogo da Luz. O Benfica ganhando, provavelmente o campeonato está entregue. Não ganhando, haver um empate ou uma derrota por parte do Benfica, o campeonato vai se tornar, se calhar, interessante até ao fim, mas pronto. E era tão lindo. Olha, olha, brinca! Brinca, Silvio, brinca, vai brincando. O Sporting tem que se contentar com a Taça de Portugal, que não é nada pouco, amigos. É, até, era, é bastante positivo. O Sporting consiga ganhar a Taça de Portugal, para isso vai ter que ganhar ao Nacional. Ele vem cá ao Alvalade, não sei se é durante esta semana, se é a semana que vem, a discutir a eliminatória. Um empate lá 2-2, com menos um jogador, foi o possível. Agora resta-nos passar a eliminatória e ganhar, ou mesmo empatar 1-0, empatar 0-0, ou mesmo 1-1. Serve o Sporting. Penalti. Bem cavado, amigos. Vejam bem, foi bem cavado este penalti. Vai deixar o James Rodrigues, maluco. O que é que tu queres? Nico Gaitán, com a sua técnica. Se usa usar a sua carta IF para fazer das dele. Aqui enganar bem James Rodrigues no drible. James que é mau no corte. Consegui sacar um penalti. Vamos ver se consigo marcar ou não. Lima, que é o melhor marcador de penaltis da minha equipa em termos de estatísticas. E eu tenho batido com ele, como podem ver ali. Penaltis. 83 é uma diferença bruta para os outros todos. É um especialista, amigos. Golo. Lima. 2-1. 2-1, amigos. Vamos ver se consigo arrancar a vitória. Mais um troféu para o Showtime. PT. Bem marcado. Era difícil defender. Boa, Quintero. Não consegue entrar a bola assim ao Gaetan. Paga maneira. Alexandre. Gaetan. Tá maluco, o que é que se passa com vocês? Ai ai. Isso. Ai, puxou do direito, Zé. Se ele chuta com o esquerdo. Grande, grande. Quintero. Muito jogador, muito bom jogador, Quintero.
Bem, Quintero, Danilo. Cruzamento. Ai, ai, esse Jackson chuta. Karim Benzema. Rodriguez. Benzema. Come on. Nicolas Gaitan. Bem, passa a cama a funcionar. E vai Gaitan, já fugiu. Oh my god, eu não acredito, Zé. Que jogada, mais uma vez Gaitan a furar. E que carrilho, eu não consegui acertar na baliza. Jesus, que a baliza aberta, meu. Acabava já com o jogo, amigos. Ei, este Pepe é tão bruto, não. Olha, olha. Ai, o Danilo, Zé. Que acha maluco? Só? Mas vai muito à queima. Isso. Alexandre. Ah. Gaitan, cruzamento. Ui, ui, Benzema recupera a bola aqui. Vem Quintero, já fugiu. Quintero, tentava o passe para Jackson. Eu não saí. Fecha. Ui, ui, que perigo. Vai Griezmann, ele é muito rápido. Não passas assim pelo Marcano. Olha, olha. Dá a bola aí, Elsas, dá. Mandou-se para o chão, senhor árbitro. Boa. Tá maluco, mais onde? Anda, Carrilho. Olha, esqueceu-se da bola. Fecha. Ah, confuso, confuso, Silas. Brinca. Tu estás mesmo a brincar, Silas, não estás? Estás. Ah, estás. Martínez. Alexandre. Lima, Jackson, Alexandro. Vamos para a última jogada do encontro. Ui. Ui, ui, que golo, Alexandro. Que bicho este Alexandro. Por isso é que ele é titular, amigos. É por isto. Alexandro, melhor defesa esquerda, sem dúvida, da Liga Portuguesa. É, como Danilo fez de direito. Passei por tudo e mais alguma coisa. A técnica deste defesa esquerda brasileiro. Tenho dúvidas que poderá futuramente ser o defesa esquerda da seleção nacional. Da seleção canarinha. Sim, que é. Já está em modo rage agora. Completamente dominado o jogo todo. Acho que até foi demasiado fácil para mim. Temos com bola, ele pouco ou nada consegui fazer. Não me consegui tirar a bola. É um jogo bom, bem conseguido, amigos. Bem conseguido. Vamos ver quantos coins é que isso se faz. Vou juntar para a próxima carta, amigos, não sei. Vocês já têm dito aí vários nomes para se comprar, mas vejam o mercado em relação à equipa que eu tenho, amigos, digam nomes mais concretamente que iriam fazer diferença na equipa que eu tenho, nas equipas que eu uso. Há muitas, eu sei que não há muitas cartas. Jackson melhor em campo. O melhor deles foi Pep, sem dúvida alguma, fez. Pep é um bicho. Eu não sei se calhar, tipo, comprando, para mim, eu sei que os meus centrais, deve ser a coisa mais fraca que eu tenho. Comprando, tipo, um David Luiz ou um Pep, tentar fazer aqui mystery com jogadores brasileiros ou portugueses. Não sei, amigos, o que é que acham? Acham que isso faz bom resultado? 9.400 coins, muito bom. A juntar às 5.000 e tal que eu tinha lá. Deve fazer aí umas 15.000 coins. One title, nice, 6 vitórias, 3 derrotas, um empate. Mais um título para a minha equipa. Já tenho alguns. Por os jogos que eu tenho, para os campeonatos que eu tenho disputados, tenho 6 títulos. Parece-me bem. Estamos na divisão 3. Vai ser bem mais difícil. Tenho
14 mil coins. Vou tentar juntar 20 e tal mil para comprar mais um EF, não sei, amigos. Digam nos comentários o que é que acham. O Seals vai trazer com certeza jogos. Sabem que o objetivo do Seals é chegar à primeira divisão, conquistar o título da primeira divisão com esta liga portuguesa. Mas por um jogador ou outro, se calhar, a misturar, vai que fosse como contratação de outros jogadores para compor esta equipa, para tentarmos chegar a esse título. Ok, amigos? Espero que vocês tenham gostado. Deixem um likezinho. Se querem mais FIFA Ultimate Mágico, escrevam nos comentários a pedir mais, que o Seals vai trazer. Ok, amigos? Porque isto, sem vocês, não tinha graça nenhuma. Até à próxima. E fui!